Como pronunciar meu nome? Eu sempre me pergunto como pronunciar meu nome. É um dilema, uma verdadeira obra-prima da confusão. Se você acha que Elon Musk é complicado, tente dizer Shilofonk. Sim, esse é meu nome. E acredite, tem mais sílabas do que um discurso do próprio Elon sobre colonização de Marte. A primeira vez que alguém tentou pronunciar, eu quase chamei a NASA para um resgate. Sério, parecia que estavam tentando decifrar um código alienígena. E o melhor é que quando eu explico, as pessoas olham para mim como se eu tivesse pedido para elas dançarem a Macarena em uma conferência de física quântica. Ah, você pode me chamar de Chilo. Eu digo, como se isso fosse mais fácil. No fundo, eu só queria um nome simples, tipo João. Mas não, aqui estou eu, vivendo a vida como um mistério digno de um episódio de Black Mirror.